Bom, galera, a produção me enviou aqui pra fazer um exercício físico que eu ainda não sei exatamente o que é. Sabe de nada, inocente! A produção deve estar aprontando mais uma daquelas surpresas e a gente vai conhecer agora. Yeah! Get up! Yeah! Polidance. Here we go again, give you more, nothing less. Polidance. Sim, sim. Vamos se empendurar? Eu vou aprender polidance. É possível isso? Com certeza. Polidance é uma dança ou é um exercício físico? É tudo. Pole dance pode ser trabalhado de uma perspectiva fitness, só atividade física, tá certo? Mas a gente trabalha dentro de uma perspectiva artística. A gente envolve a dança, envolve as movimentações acrobáticas e o trabalho e preparação física. Acho que eu levo jeito pra fazer pole dance. Será que eu vou conseguir isso, cara? Eu tô achando que não. Vamos descobrir, né? Eu posso desistir? Faça matéria, velho. Boa tarde. Tchau, tchau. Não posso. Pode não. Eu sei que precisa ter muita força, né? Precisa estar preparado fisicamente pra fazer o pole dance. Não. A princípio, não é necessário preparação física prévia. Não é necessário conhecimento de dança prévio. Tudo é desenvolvido durante as aulas. Mas com aula só, realmente, vamos ver o que vai dar pra fazer, né? Pole dance trabalha com pouca roupa pela questão da aderência em relação à barra. Então você com roupa não vai dar pra fazer nada. Verdade. Misericórdia. Eu sou evangélica, eu. Tá, essa... Essa... Tem um shortinho pra você fazer pole dance. E essa é a roupa que eu vou vestir? Claro, com certeza. Só isso? Só isso. Mas não é muito curto, não? Não, precisamos das travas. Quanto mais contato com a pele, melhor, pela aderência. Mais seguro você vai estar. Não me preocupo muito com segurança, não. Até porque é baixinho o ferro, não é muito alto. Não. Com certeza. Não tem um maiorzinho, não? Tem, não. Precisa realmente desse contato. Mas eu vou ficar ridículo nisso aqui. Aí é outra questão, né? Olha o tamanho desse short, cara. E a música que tá tocando? Vamos lá. Trocar de roupa agora? Trocar de roupa. Vai ficar lindo. Cara, essa é a pior parte. Eu tô morrendo de vergonha disso. Nunca me senti tão bem vestido, cara. Isso é menor que minha cueca. Começa por onde? Vamos formar frente pro espelho, todo mundo. Vou pedir pra você liberar o microfone, pra gente poder exercer os braços. Tá, peraí, deixa eu só ajeitar meu cabelo aqui. Flávio, quero ver você fazendo isso aqui. Eu quero ver você fazer metade do que eu fiz aqui. É óbvio que eu... Meu dia.
em um dia não, em 30 minutos não iria conseguir. Dói, doeu, machucou aqui as partes baixas, os brinquedos aqui embaixo. Dói pra caramba. Eu não levo jeito pra nada mesmo, isso já é... Eu já tentei fazer várias coisas. Aliás, o programa já me fez fazer várias coisas e sempre dá errado. Eu nunca consigo fazer nada. E tava na cara que eu não ia conseguir fazer o pole dance. Tá na hora do programa pagar um curso de um ano, né? Pra você realmente desenvolver o pole dance. Não sei exatamente pra quê, né? Eu vou fazer o pole dance, porque não sei pra quê. Pra ganhar força em primeiro lugar que você não tem, chuchu. Menino, tu tá bom de tomar uma vitaminazinha, tu tá muito magro. Mas e aí, de 0 a 10? De verdade? É, eu acho que uns 3, né? Uns 3. 3. Isso tudo é recalque. É acessível para todos, magrinhos, gordinhos, mulheres, homens. Então venham-se embora.